Hello, everyone. Hello, everybody. You are just joining us. Welcome to the Radical Exchange Annual Conference. Our next session will be the nature of leadership and political activism in shaping the post-COVID's new normal. I'd like to welcome Marco to the stage to introduce our next speaker. Okay, so it's a big pleasure and a kind of honor to have Marina with us for this session. And so I'm going to introduce Marina to say a few words about her. She was born in the Amazon jungle in the middle of a rubber tree plantation. Her childhood was in the forest where she and her family got their livelihood from sustainable activities. There was no school in the jungle and Marina could not study when she was a child. When she was about 16 years old, she moved to Rio Branco. It was a nearby city, capital of Acre, her state in Brazil. And there she worked as a cleaning lady and enrolled in a program for illiterate adults. And just then she learned how to read and write. But she liked to study, she continued to study, and she ended up in college where she graduated in history. In Rio Branco also, she met Chico Mendes. Chico Mendes was a very important leader for the fight for the environment in the Amazon. And she joined Chico Mendes in the fight for the workers' rights and for the preservation of the forest. And she became then, from then on, a political leader for the environment and for sustainable development. In terms of formal positions, she was first, she ran for a city council member. She was a city council member and then a state representative in the state legislature. And then she was elected in 1994, the youngest senator in the Brazilian history up to now, up to then. And then finally, she became in 2002, Minister of Environment. As a Minister of the Environment, she led the creation of the plan, deforestation was really at high levels in Brazil, and she led the plan to combat deforestation of the Amazon and reduce deforestation rates by 80% was a big success and created 25 million hectares of protected natural areas in the region. And for all her work and her fight, her lifelong fight defending the environment, traditional communities, social justice, and sustainable environment, she receives several international prizes, the Goldman Environment Prize, WWF Duke of Edinburgh Medal, and the UN Champions of the Earth Award. As an advocate of the new way of doing politics, she founded a new party, Sustainability Network Party in Brazil, and she was a presidential candidate in the last three elections. And I am very proud of having worked for Marina campaign as an economic advisor in the last two elections. Today, Marina is going to tell us about how this big crisis is also an opportunity to transform the political environment. Let's listen to this incredible woman, inspiring leader of the fight for sustainable development and against inequality. Please, Marina. Marina, com você. Obrigada, Bonomo, pelas suas palavras sempre muito gentis e carinhosas. É uma alegria estar com você e participando desse evento tão importante nesse momento tão particular da história da humanidade e aqui na nossa região da América Latina e no Brasil. Eu resolvi falar sobre um tema que eu acho que tem muito a ver com a necessidade desse momento, que é falar sobre o surgimento de um novo sujeito político e de uma nova forma de ativismo que vem com esse novo sujeito político e que vai nos ajudar a propiciar as mudanças tão profundas que o Brasil e o mundo precisam. Eu queria iniciar primeiro falando do contexto
da necessidade dessas mudanças. Nós estamos vivendo numa situação de muita preocupação, não só em função da pandemia, que tem tirado milhões de pessoas do seu estado de saúde que tinha anteriormente, com a contaminação pela COVID-19, tem tirado muitas vidas em todo o mundo, só aqui no meu país já são mais de 46 mil vidas que foram perdidas, já temos mais de 1 milhão de pessoas que foram contaminadas, sem sombra de dúvidas. Para além dessa grave crise, eu sempre venho dizendo que nós estamos vivendo naquilo que eu chamo de uma crise civilizatória, uma crise da civilização, que se compõe de 5 grandes crises: uma crise econômica, uma crise social, uma crise ambiental e sanitária, como vemos agora, uma crise política e de valores. 5 grandes crises compondo uma única crise que eu chamo de crise civilizatória. Crises civilizatórias são muito difíceis de serem percebidas e mais difícil ainda de serem resolvidas. No contexto da história da humanidade, os povos que entraram em colapso civilizatório não conseguiram perceber esse colapso no ponto de retornar e de fazer as mudanças para evitá-lo. Os gregos colapsaram, os romanos colapsaram, os egípcios, aqui as civilizações pré-colombianas, igualmente, na Idade Média, o feudalismo entrou em colapso. Eu costumo dizer que a crise que nós estamos vivendo tem uma magnitude, uma profundidade maior do que a crise que essas civilizações sofreram. Porque quando os gregos colapsaram, eles não tinham condição de alcançar geograficamente o planeta inteiro. Também não tinham condição de alcançar demograficamente a humanidade inteira. A crise que nós estamos vivendo na economia, nos problemas sociais, ambientais, sanitários e também políticos e de valores, alcança demográfica e geograficamente o planeta e a humanidade inteira. E isso é muito mais grave do que tudo que nós conhecemos. Só que nós não conseguimos viver sem a esperança. E se o que nós estamos vivendo é mais grave do que aqueles que não conseguiram retornar, é motivo de preocupação. Mas eu acho que nós temos uma vantagem comparativa a essas civilizações que colapsaram antes de nós. Por mais que a nossa crise seja bem maior e bem mais grave, nós temos uma vantagem comparativa. Eles, com certeza... Diga? Desculpa, Mariana, sorry to interrupt, but it seems... Eu estou vendo o subtítulo e a tradução não está indo bem. Só um instante. I'm seeing the subtitles and I'm seeing that really the translation is not really working properly. I don't know if we realize this. We could I don't know, Clarissa, if you could just translate consecutively after Marina talks instead of using this. Because it seems that it's not interpreting what you say. Or I could do this as well, but although not as translator, for the benefit of everybody who is not really being able to grasp what Marina is saying. So technical people, organizers, please help us. Propõe. Então, vou ter que resumir bastante, porque o tempo muda. Claro, claro. Fazemos consecutiva, então. Hi, Marco? Yes. I would really suggest that you just continue the conversation in Portuguese, and
we will translate the content later. So in the video, everyone will see later. But for now, I would say just continue. Okay, and then people can attest with the video with the translation. Okay, Mariana. Então, a solução é você continuar falando em português e depois no vídeo eles vão conseguir fazer uma tradução depois. Isso vai ficar disponível e quem for ver vai conseguir ver a tradução correta, tá? Então você pode continuar a falar. Eu peço desculpas porque não consigo falar inglês e obviamente que é uma perda em relação às coisas que eu vou dizer, mas fico feliz de mesmo assim poder participar e que depois vocês terão acesso a essa fala. Só um minutinho, Mariana, let me just say for the people who are listening that there will be no translation now. Mariana is going to continue to speak in Portuguese, and then afterwards there will be the video will be available with the translation in subtitles. Okay. Okay, Mariana, pode ir. Explicou para quem vai nos acompanhar de que depois vai ter acesso. Exatamente. Ok. Como eu estava dizendo, nós temos uma vantagem comparativa em relação àqueles que colapsaram antes de nós. Eles não tinham como saber que estavam em colapso. E nós estamos tendo a oportunidade de, pelos avanços tecnológicos que alcançamos, com a ajuda da ciência, da arte, da ficção, da espiritualidade, de muitos recursos que temos, de descobrir que estamos vivendo numa crise civilizatória. Pelo menos é o que a minha intuição me diz. Eu não vou falar como acadêmica, porque não é a minha expertise. Eu sou formada em história, sou professora secundária de história, e tenho uma experiência vivencial de observação da natureza, de observação da vida, de observação das relações dos homens uns com os outros, com a natureza e consigo mesmo. E é desse lugar que eu vou falar. Portanto, não é um tratado acadêmico, são apenas insights de uma experiência de mais de 40 anos de militância socioambiental. Como eu disse, aqueles que nos antecederam não tinham como saber se estavam em crise civilizatória, e nós temos. E se temos, temos a obrigação ética de agir para revertê-la, porque a crise que estamos vivendo pode comprometer o futuro da vida no planeta. E crises civilizatórias, elas não acontecem em função de fracassos. As crises civilizatórias, elas acontecem por excesso de sucesso. O sucesso é algo que, quando a gente alcança, a operação que nos levou a alcançar esse sucesso nos leva a repeti-la. E a repetição indefinida de algo leva à estagnação. A repetição sempre leva à estagnação. E, para mim, eu vou tomar como indicadores da crise civilizatória não todos os elementos que eu coloquei aqui, de natureza econômica, social, mas vou pegar pelo menos a questão de natureza política em relação aos valores e à crise ambiental. No que concerne à crise ambiental, nós vamos verificar que foi o sucesso que nos levou à crise ambiental. Nós saímos, após a Revolução Francesa, de uma quantidade de 1 bilhão de pessoas para termos hoje mais de 7 bilhões de pessoas. Produzir energia, alimento, moradia, vestimento, transporte, tudo o que é necessário para que se possa viver com a longevidade que temos hoje, é algo que é um investimento inimaginável para aquele período. No entanto, nós fomos capazes de produzir energia para chegar aonde chegamos. E como fizemos isso?
usando carvão, petróleo e gás. E foi um sucesso absoluto. Só que a repetição dessa operação que nos trouxe tanto sucesso acabou nos levando para a produção de algo que em psicanálise a gente chama de princípio do absurdo, que é quando alguma coisa alcança o seu limite, ultrapassa esse limite e se transforma em algo que lhe é contrário. Usando infinitamente esses recursos, lançamos na atmosfera CO2, que está aquecendo o planeta e pode nos levar a comprometer a vida. Não foi por um fracasso, foi por um sucesso. E assim a gente pode observar em várias situações. Poucos são aqueles que são capazes de se reinventar e transitar para uma outra coisa quando estão alcançando algum resultado positivo naquilo que estão fazendo, seja em termos econômicos, social, cognitivo e até mesmo afetivo. Quantas relações já não foram desconstituídas pela repetição, não é? Em lugar de se procurar reinventar as relações. Até nesse terreno isso pode acontecer. A verdade é que com o aumento das emissões de combustível fóssil, nós já comprometemos o futuro da Terra se não revertermos o nível das emissões de CO2 e estabilizarmos em, no máximo, 2 graus Celsius de temperatura média da Terra. É isso que o IPCC está dizendo, o Painel Intergovernamental para Mudanças Climáticas. Usando os recursos naturais, achando que eles eram infinitos, e agora sabemos que eles são finitos, nós já comprometemos a capacidade de regeneração da Terra em mais de 30%. Nós, hoje, consumimos mais biodiversidade do que consumíamos há 50 anos atrás. Consumimos 1000 vezes mais biodiversidade do que consumíamos há 50 anos atrás. Se considerarmos que uma boa parte do PIB do planeta depende da biodiversidade, sobretudo em países da Ásia, da África e da América Latina, o comprometimento dessa base natural do nosso desenvolvimento produz uma catástrofe, e isso em função do sucesso. Extrair os recursos naturais para sobreviver, e fazendo isso de forma predatória, não sustentável, nos leva a uma situação de colapso. Eu vou parar por aqui porque temos muitos exemplos em relação à crise ambiental, à contaminação das águas, não é? À questão da desertificação em relação aos solos, o aquecimento global, como já falei. Se formos para o aspecto da crise política, nós vamos verificar que os sistemas políticos que foram criados após a substituição das monarquias pelas democracias foi algo tão sofisticado e poderoso que criou um operador político que nos trouxe até aqui, sobretudo no Ocidente, com as democracias representativas, alguns lugares parlamentarismo, presidencialismo, mas essas formas, esse operador político e de resolução de mediação de conflitos e interesses nos trouxe até aqui. E é um sucesso tão grande que nós continuamos repetindo, só que sempre que a tecnologia avança, não é? Também avançam as formas de pensar e significar o mundo. E se do feudalismo para o capitalismo foi uma tecnologia que ajudou a propiciar a substituição das monarquias pelas democracias, com o surgimento do papel impresso, que espalhou os ideais da Revolução Francesa, da Revolução Americana pelo mundo afora, agora nós temos uma tecnologia incomparavelmente mais poderosa, que é o surgimento da internet, que permite uma interação de pessoa a pessoa, capaz de integrar o mundo inteiro nos negócios, na arte, na cultura, na espiritualidade, nas relações pessoa a pessoa, como já disse. Essa tecnologia poderosa
está ajudando a criar um novo sujeito político. E esse novo sujeito político, ele terá necessariamente que ser portador de uma nova visão, portador da possibilidade de novos processos e portador da criação de novas estruturas. Essa nova visão, que é necessária para a política, os novos processos que são necessários para a política e as novas estruturas igualmente necessárias têm uma razão de ser. É que a política também está em colapso. O Bauman diz que a política está perdendo a sua potência transformadora, de que o sistema que temos hoje, colapsado, tal como está, ele nos deu a liberdade de fazer o que quiséssemos. Podemos dizer o que quisermos, menos uma coisa, ele diz, mudar o sistema. E se a política, a única coisa que pode fazer é repetir mais do mesmo, logo ela também está em colapso. E para que serve a política? Então, esse novo sujeito político está vindo para recuperar a potência transformadora da política, que é exatamente a capacidade de acreditar criando, sair do terreno da opção para o terreno da escolha. A escolha pressupõe a existência de um terceiro. Eu posso escolher aquilo que não existe. Não existia a possibilidade de nos falarmos à distância como estamos falando. Alguém acreditou e criou. Não existia a possibilidade de produzir energia para sustentar 7 bilhões de pessoas. Alguém acreditou e criou. A política tem que ter a potência transformadora de colocar em jogo a nossa capacidade de acreditar criando. E hoje o sistema em colapso, ele vai fagocitando tudo que pode criar algo que lhe seja contrário. Então, a política igualmente precisa de profundas mudanças que têm a ver com essa ideia do surgimento de um novo sujeito político e de um novo operador para a política, porque os meios modernos de comunicação possibilitaram às pessoas de que elas não podem e não devem, e também elas não querem, ser meros espectadores da política. Elas querem ser autoras, elas querem ser realizadoras, elas querem ser protagonistas. Esse novo sujeito político exige igualmente uma nova forma de liderança política, que não é mais o líder que nós conhecemos até aqui, mas já está se engendrando junto com esse novo sujeito político, esse novo ativismo, essa nova forma de liderança. O outro aspecto da crise que eu vou pegar é a crise dos valores. Nós vivemos uma profunda crise de valores. E quando eu digo, eu não estou falando que são todas as pessoas, porque, felizmente, dentro do próprio sistema, existem aqueles que se deslocam, aqueles que se desidentificam com o colapso. São uma espécie de desertores. Esses desertores, eles vão para a margem, assim como foram os burgueses. Eles ficavam no burgo, à margem da aristocracia feudal. Ninguém dava nada por eles, mas eles foram capazes de criar uma visão, novos processos, novas estruturas que nos trouxeram até aqui. Agora, nós estamos diante de algo semelhante. Tem um filósofo brasileiro que ele diz que o projeto de mundo melhor, o projeto de mundo pior, caminho paralelo com o projeto de mundo melhor do seu autor. Nós temos um mundo pior, mas, paralelamente a isso, já temos um grupo muito grande de pessoas na ciência, na arte, na espiritualidade, nas empresas, na tecnologia, na inovação, no entretenimento, que estão criando uma nova superfície de sustentação. Essa nova superfície de sustentação é o lugar para onde todos irão transitar.
Só que no começo, como diz o filósofo Edgar Morin, a mudança é apenas um pequeno desvio. E nós temos que ficar atentos para ver qual é o desvio que nós queremos que prospere. A crise dos valores faz com que alguns estejam tomados por uma ética de circunstância. Não faz aquilo que é necessário fazer. Faz aquilo que é mais conveniente. É por isso que o Algó falou das verdades inconvenientes. Existem algumas verdades que são inconvenientes. Os que têm consciência dela e por ética de circunstância não têm uma atitude clínica de tomar as medidas certas e no tempo certo, estão tendo uma atitude cínica, como diz o Bauman. Os que têm a consciência e fazem o que é necessário para mudar, como acredito todos estão fazendo aqui, estão tendo uma atitude clínica. Não significa que nenhum de nós tenha a resposta por inteiro, porque, como disse alguém, a verdade não está com nenhum de nós, ela está entre nós. E nessa crise de valores, a ética de circunstâncias está sacrificando os recursos de milhares de anos pelo lucro de poucas décadas. Está sacrificando o futuro dos que ainda não nasceram em função de uma visão que só olha para os que estão aqui e agora. Em relação a essas crises ambiental, política e de valores, como um demonstrativo da crise civilizatória, a crise econômica, eu não vou falar, porque o mundo, inclusive no pós-pandemia, está vendo a magnitude dessa crise. A pandemia está mostrando que, de fato, nós alcançamos geográfica e demograficamente a humanidade e o planeta inteiro, e as mudanças climáticas igualmente. Esse novo sujeito político que está surgindo, ele surge como a necessidade de uma mudança radical, profundamente transformadora do atual modelo de desenvolvimento. E o novo, ele não surge em cima do nada. O novo surge em cima do que já existe. A biologia ensina que qualquer coisa para existir é preciso preservar algo. Ninguém cria o novo em cima do nada. Portanto, eu prefiro falar de uma transição profunda e radical para algo completamente diferente. Se o modelo está colapsado e se o mundo inteiro está trabalhando na busca de um modelo sustentável de desenvolvimento, o que está sendo dito é: esse modelo é insustentável. E é insustentável do ponto de vista político, econômico, social, ambiental, político, ético e até mesmo estético. Porque a estética da mesmice é também algo muito terrível. Da homogeneização, nós somos seres diversos. Então, esse novo sujeito político, ele nasce como um imperativo da necessidade da vida. Quando a vida está ameaçada, entra em jogo a pulsão de vida. E a pulsão de vida, né, ela vem para combater a morte, a estagnação. E é por isso, né, que no mundo inteiro nós estamos vendo brotar iniciativas altamente promissoras, mesmo em meio a essa situação difícil. É por isso que nós estamos vendo um fenômeno que é único na história. É a primeira vez que as crianças estão se jogando à frente do perigo. A Greta simboliza o movimento da vida em defesa da própria vida. Porque em todos os momentos, nós, os adultos, é que nos colocamos na frente das nossas crianças. Mas nós fomos a um ponto tão dramático de ameaça à vida na Terra, que as crianças assumem a pulsão de vida e são elas que estão se colocando na frente do perigo que ameaça, no médio e longo prazo, a humanidade. Esse novo sujeito político nasce para um projeto de desenvolvimento sustentável, para a utopia sustentabilista. A sustentabilidade não é uma maneira só de fazer energia limpa e segura, de fazer agricultura protegendo a biodiversidade, a água, preservando os solos, de consumir e depositar adequadamente os nossos resíduos. A sustentabilidade é uma maneira de ser, é uma visão de mundo, é um ideal de vida. Eu diria que a sustentabilidade tem a ver com uma nova percepção desse mundo que vivemos.
Até então, nós vimos sobre a lógica do ideal do ter. Até o mercantilismo, o ideal que orientava a humanidade era o ideal do ser. Os romanos queriam ser grandes, queriam ser fortes. Os gregos queriam ser sábios, queriam ser livres. Os egípcios queriam ser imortais. Na Idade Média, as pessoas queriam ser santas, mesmo tendo cometido muitos pecados em nome da santidade. Querendo ser sábios, querendo ser grandes, querendo ser livres, querendo ser imortais, deram uma grande contribuição. Os egípcios contribuíram para a medicina, os romanos contribuíram para o direito e os gregos contribuíram para a liberdade, a democracia. E hoje o que está em jogo com a crise política trata-se de um paradoxo. Como democratizar a democracia? É um paradoxo. Mas a democracia, quando nasceu, não era tão democrática. Não era para os escravos, não era para as mulheres, não era para as crianças. Nós democratizamos a democracia e hoje ela é também para as mulheres. Ajudou a acabar com a escravidão em muitos lugares do mundo. Mas ela precisa se redemocratizar novamente. O ideal do ser deu uma grande contribuição para a humanidade. No mercantilismo, nós fizemos um deslocamento e fomos para o ideal do ter. Só que o ser humano tem uma capacidade infinita de desejar, alguém já disse. E nós passamos a desejar, em lugar de querer ser, a ter as coisas. Só que 7 bilhões de pessoas, cada um com uma capacidade infinita de desejar, é insustentável para o planeta, porque há limites para ter. E como nós achávamos lá bem atrás que os recursos naturais eram infinitos, a noção de liberdade estava assegurada. Eu posso usar infinitamente. Hoje sabemos que não é verdade. O planeta já está comprometido em 30%. Nós podemos aquecer o planeta e destruir a vida. Como é que nós vamos nos sentir criativos, produtivos e livres em um planeta que nos limita? A única saída é revisitar nossa infância civilizatória. Há limites para ter, mas não há limites para ser. Há limites para que todos tenham um carro ao mesmo tempo. 7 bilhões de pessoas. Mas não há limites para pintar o melhor quadro. Não há limite para fazer o melhor poema. Não há limite para fazer o melhor jogo de futebol. Não há limites para ser. E é essa mudança que eu acho que vai lastrear as transformações radicais que a nossa tecnologia, que o nosso bom senso e as nossas necessidades de continuarmos criativos, produtivos e livres, economicamente prósperos, socialmente justos, politicamente democráticos, culturalmente diversos e ambientalmente sustentável, para esse desafio, né, nós vamos ter que ter uma outra superfície de sustentação das nossas utopias. Sair dos limites extensivos para os limites intensivos. Nos limites extensivos, eu estou disputando coisas, objetos, recursos naturais, dinheiro. Nos limites intensivos, eu estou disputando habilidades. Eu estou disputando valores. Eu estou disputando outras coisas. E o ter passa a ser o ter necessário, o ter admirável, o ter aceitável, porque tudo o que vamos fazer é com base no ideal do ser. Quando a gente conversa com uma criança, a gente não pergunta para uma criança: o que você vai fazer quando você crescer? Eu sou psicopedagoga também. A gente não pergunta o que ela vai fazer quando ela crescer. A gente pergunta o que ela vai ser quando crescer. Veja que é uma pergunta profunda para se fazer para uma criança. Mas é isso que está na nossa essência. Nós temos que responder o que queremos ser como seres humanos, o que queremos ser
não é? Na nossa relação com a natureza, com os outros homens e com a gente mesmo. Isso faz a diferença, porque eu posso continuar me sentindo criativa, produtiva e livre, mesmo com o planeta dizendo que eu não posso usar todas as florestas e destruí-la para produzir madeira ou o que quer que seja, como aqui no meu país estão tentando fazer uma parte, ainda bem que não somos todos. A Amazônia já foi destruída em 20% da sua floresta. O ano passado, nós destruímos um terço de todas as florestas virgens do mundo. A Amazônia é responsável pelo equilíbrio do planeta. Nós não podemos ter uma ética que sacrifica os recursos que sustentam a vida na Terra, de milhares e milhares de anos, pelo lucro de poucas décadas. E teremos que buscar outras formas, um modelo que seja sustentável do ponto de vista econômico, social, ambiental, cultural, político, ético e até mesmo estético. Esse novo sujeito político, ele tem a consciência de que deve fazer transformações conscientes que afetam sua vida e a vida de seus semelhantes em coletividade. Em relação à vida e à morte, é uma responsabilidade muito grande e que exige o surgimento de um novo ativismo. Não é mais o ativismo do partido, do líder carismático, do sindicato, da corporação, da igreja, da grande ONG. É o ativismo autoral, que eu chamo de ativismo autoral. É o ativismo das pessoas. Tem uma diferença entre o ativismo autoral e o ativismo dirigido. No ativismo dirigido, a força é dada ao líder carismático e à organização. Eles é que são o núcleo duro, a força propulsora. No ativismo autoral, é a pessoa. A pessoa que se articula em diferentes direções e em múltiplas causas. Às vezes, você fica um período dedicado a uma causa e outro você vai para outra causa. Mas tem uma única coisa que faz com que estejamos juntos: os princípios e os valores. Essa argamassa me possibilita colocar em ação aquilo que eu chamo de exercício da militância disponível. Não é mais porque ninguém está me mandando, está me obrigando. Eu sou médico e o que eu me disponho é ser um bom médico para ajudar na COVID-19. Essa é a minha militância, essa é a minha contribuição e o resto eu vou fazer privadamente, cuidando do meu lixo, sendo uma pessoa responsável socialmente e ambientalmente. Eu sou economista e o que eu vou fazer agora no pós-pandemia é ajudar para que os negócios, em vez de serem para mais lucros, seja para mais produtos e materiais de qualidade, para mais serviços, para mais empregos, para melhorar a vida das pessoas. Essa é a minha militância disponível. Mas estamos todos conectados nos princípios e valores de um mundo que possa ser economicamente próspero, socialmente justo, culturalmente diverso, politicamente democrático e ambientalmente sustentável. Esse novo ativismo, que eu chamo de ativismo autoral, não é? Ele tem uma diferença do ativismo dirigido. No ativismo dirigido, é como se você tivesse que ter um porto onde você tem que ficar ancorado, né, com o teu navio, o navio da tua utopia. Não é? É o partido, é o sindicato, é o poder, é alguma coisa, a grande corporação. No ativismo autoral, você não tem um porto. O porto te prende, você tem que estar atracado a ele, no cais. Você tem uma âncora. A âncora está em você mesmo. Se o vento vem, você levanta a âncora e vai na direção. Se as coisas ficam difíceis, você mesmo baixa a âncora. Você tem uma certa governabilidade. Qual é a dificuldade do ativismo autoral? É da gente se fragmentar e não ser capaz de criar um projeto coletivo. Não existe nenhuma transformação que aconteça sem que se tenha a ideia de interesse público e de projeto coletivo. E eu acho que é isso que está se constituindo no mundo. Essa nova visão de processo de estrutura, que seja
um processo radicalmente democrático, que seja uma visão que não tenta diluir os sonhos e eliminar a diferença, e que sejam estruturas flexíveis, capazes de suportar e se adaptar às necessidades do tempo. O líder deve ser substituído, o líder carismático, por aquele líder que não infantiliza a sociedade. Geralmente, eu costumo dizer que se existe alguma coisa para a qual o carisma deva ser usado, é para convencer as pessoas que não dependam do carisma e de que passem a ser responsáveis por suas escolhas e de que passem a ser responsáveis por seu governo, por sua empresa, por seus saberes e por seus fazeres. Isso é o novo sujeito político que o desafio de reverter essa crise civilizatória está colocando para cada um de nós. Os avanços tecnológicos vão precisar dessa argamassa, não é, de valores para que a gente possa dar contribuição para esse mundo que agora está bem mais difícil. Não há como continuar concentrando riqueza na mesma magnitude, sendo indiferente aos problemas sociais, aos problemas ambientais, homogeneizando culturas, porque não existe troca na diferença e isso leva à mesmice. O modelo de liderança que vamos precisar é aquilo que eu chamo de líderes multicêntricos para processos multicêntricos que são capazes de compartilhar a autoria, a realização e o reconhecimento daquilo que fazem, que não tem uma raiz tóxica, não é? De querer fazer as coisas para as pessoas, mas com as pessoas, com as mulheres, com os empresários, com os trabalhadores, com a sociedade. É o tipo de liderança que tem uma responsabilidade de não abandonar o princípio do prazer. Hoje nós vemos o princípio da realidade, desculpa. Hoje nós vemos lideranças políticas, como aqui no meu país, que negam o princípio da realidade, são negacionistas em relação à mudança climática, em relação à própria Covid-19. As pessoas estão morrendo e o presidente do meu país diz que é apenas uma gripezinha. Essas pessoas, elas negam o princípio da realidade. O novo tipo de liderança, ele é capaz de lidar com o adiamento do prazer para fazer aquilo que é necessário e importante no momento. É capaz de assumir o peso da responsabilidade, porque quando você não tem essa capacidade, é falta de amadurecimento. E é capaz de lidar também com o desapontamento. Uma outra coisa que a liderança desse desafio civilizatório terá que ter é a capacidade de lidar com o que é irreversível, como diz a Hannah Arendt, e de lidar com o imprevisível. O irreversível é algo que já aconteceu, que não temos como desmanchar. E isso, ela diz, só é possível lidar com o perdão. Mas ela diz, só é possível perdoar o que se pode punir. O que não se pode punir, não tem como perdoar. Então, não tem como perdoar o Holocausto. Não tem como perdoar a destruição da Amazônia. Não tem como perdoar o derretimento das calotas polares. Não tem como perdoar que milhões e bilhões de pessoas possam morrer, porque meia dúzia resolve concentrar toda a riqueza. E aquilo que não se pode perdoar, só tem uma alternativa, não se deve fazer. E se está sendo feito, deve ser interditado, democraticamente, socialmente, racionalmente, eticamente e até espiritualmente. Por último, o perfil de liderança que sabe lidar com aquilo que é imprevisível. Nós estamos vivendo um momento de imprevisibilidade, de muitas imprevisibilidades. E a Hannah Arendt diz que isso é a coisa mais difícil que a gente tem de lidar. É o irreversível e o imprevisível. Para o irreversível, o perdão, o poder de perdoar. Para o imprevisível, a promessa, o compromisso. E se nós somos capazes de fazer uma promessa factível, que tenha credibilidade, nós podemos mudar o mundo e podemos depois mudar o mundo mudado. Esse novo perfil de liderança, eu diria que tem não a raiz tóxica da liderança ascendente, que quer dominar tudo e a todos,
mas da liderança diluída, que tem uma raiz simbólica, arquetípica, sagrada, do servir, que tem uma postura descendente. O líder descendente é aquele que, em um momento, ele é o arco que empurra a flecha. Em outro, ele é a flecha que é empurrada. Porque tem momentos em que você não tem a resposta. Quem tem a resposta é o cientista. Quem tem a resposta é o poeta. Quem tem a resposta é o economista. Quem tem a resposta não é você. E tem que intercalar essas posições. É uma liderança fluida, portanto, muito mais poderosa. E é por isso que eu louvo esses mecanismos modernos de tomada de decisão, porque eles não permitem nem a tirania, nem a ococracia, eu tenho dificuldade de falar, não é? Que é a ditadura da maioria sobre a minoria. São processos de decisão que permitem com que a diversidade econômica, social, cultural, espiritual, de todas as matizes, possa coexistir num sistema de respeito à vida, a todas as formas de vida. Eu termino dizendo que nasci e me criei nos seringais e na floresta amazônica. E lá aprendi muitas coisas com a floresta, com minha família, que era uma família de seringueiros tradicionais, com um tio que era entendido na floresta, nunca foi numa cidade, morreu sem nunca ter ido na cidade. Aprendi muitas coisas com eles. E esse aprendizado me ensinou que devemos cuidar desse planeta, cuidar uns dos outros e, principalmente, da nossa relação, né, com a natureza. Muito obrigada. Marina, muito obrigado por essa palestra tão inspiradora e tão cheia de otimismo. A gente tem 3 minutos para fechar a sessão. Infelizmente, não vai dar tempo, que eu estava pensando... Acho que eu vou fazer uma pergunta. Tem várias perguntas aqui colocadas para você, algumas em inglês e outras em português. Eu vou tentar colocar a pergunta 2 em 1. Como é que se pode ser, como é que se pode ser tão otimista nesse momento? E em especial, vamos jogar isso para o Brasil, como é que se pode ser otimista no Brasil, num momento tão difícil que o Brasil está passando? O que fazer? Como sair dessa situação atual? Sempre que me fazem essa pergunta, eu respondo que eu, particularmente, não sou nem otimista nem pessimista. Apenas persistente. A vida é persistência. Apesar das adversidades, devemos persistir. Apesar das coisas boas, devemos persistir, inclusive para que o sucesso não nos trague numa crise de repetição, de estagnação. Eu acho que a sua história mesmo é uma história de persistência, né? Você aprendeu isso desde cedo. Temos 1 minuto mais, então, deixa eu... uma pergunta aqui é como impedir o desmatamento no Brasil? Como conseguir impedir o desmatamento no Brasil? Que tá acontecendo? O Brasil tem tecnologia, experiência institucional e política de como combater desmatamento. Quando eu fui ministra do Meio Ambiente, criamos um sistema de monitoramento de desmatamento em tempo real, uma estrutura que possibilitou reduzir o desmatamento em 83% por 10 anos. Evitamos lançar na atmosfera 4 bilhões de toneladas de CO2 e fomos o país que deu a maior contribuição para reduzir perda de biodiversidade. O que está acontecendo agora não é por falta de técnica, é por falta de ética, é por uma decisão de um governo que é negacionista e que é contrário à preservação da Amazônia, dos povos indígenas e do combate às mudanças climáticas. Se nos determinarmos a fazer, conseguiremos, porque já fizemos isso há bem pouco tempo, com sucesso reconhecido no mundo inteiro. Marina, eu vou agradecer muito a você e, na verdade, também queria te passar, que nesse tipo de palestra que você não vê o público, mas
todas as perguntas que eu recebi, elas se referiam à grande honra de ter você aqui com a gente, de quão inspirador era a sua presença aqui para esse público, que é um público internacional e que tem, e esse movimento tem muito a ver com a sua palestra, nesse um novo tipo de liderança sustentável, diversidade. E então, eu agradeço muito e obrigado também a todos também pela paciência com os problemas técnicos que nós tivemos. E eu agradeço a oportunidade e peço desculpas até porque me alonguei. Seria melhor se tivéssemos mais perguntas, mas eu peço minhas desculpas. Você estava inspirada e embalada.